Preparamos 5 dicas da Loto Farsi para você copiar e apostar para o próximo concurso. São 5 dicas de 15 dezenas escolhidas entre as 25 dezenas possíveis da Loto Farsi. É só você preencher uma cartela, levar até a lotérica, registrar a sua aposta, só assim a sua aposta estará valendo para o próximo concurso da Loto Farsi. Não se esqueça de participar do canal, dar seu like, compartilhar e comentar. Muito obrigado a todos e boa sorte!